campeã, a equipe da Intel de Orlândia volta a conquistar o Campeonato Paulista. Primeira e única vez tinha sido em 2003. E hoje, diante do Corinthians, venceu por 3-2. Orlândia abriu o placar com o Cris, depois o McDowell fez 2-0. O Corinthians chegou ao empate ainda no primeiro tempo com 2 gols do Cime. E no segundo tempo, o Caio marcou 3-2, o gol da vitória e o gol do título de Orlândia. Parabéns, Sidão, você como técnico que comandou essa campanha vitoriosa. O que você pode falar desse título para Orlândia, que é uma cidade que vinha correndo atrás dessa conquista há muitos anos? Olha, Fernando, para mim, que ajudei a começar essa história, cada vez que a gente consegue um objetivo que a gente traça lá atrás, a gente não tem palavra para mensurar isso. Eu acho que a felicidade que você viu, que todo mundo da ESPN e todos os assinantes viram, eu acho que isso resume o que é ganhar um campeonato aqui. Eu só queria parabenizar de todos, aos torcedores, à imprensa, à minha diretoria, à minha comissão técnica e ao meu grupo de jogadores. Porque esse ano foi um ano muito bom, nós trabalhamos do começo ao fim com algumas metas, só escapou chegar à semifinal da Liga Nacional, mas de uma forma geral, fechar o ano com uma conquista como essa, para nós é imensurável. Então parabéns a todo mundo, parabéns ao futsal, eu acho que uma festa como essa só brilhanta ainda mais a nossa modalidade, é isso. Parabéns, Sidão, e o ano que vem promete ainda mais, né? Porque Intel mais forte, Corinthians forte, tem São Paulo, Palmeiras, o Santos também de volta. Ah, eu adoro isso, esse tipo de desafio é muito bom. Saber que nosso futsal vai crescer, que vai melhorar, que vai aparecer mais, isso para mim é muito gratificante. Eu que estou no futsal desde criança, para mim é fantástico. Obrigado ao Sidão acompanhando as finais do Campeonato Paulista de Futsal, Fernando.